Oi, gente, tudo bem? Quero bater um papinho com vocês agora. Não é dica de inglês, é só um bate-papo mesmo. E o tema é medo de falar inglês. Eu tenho me assustado com a quantidade de adultos que tem vindo para mim com medo de falar inglês. E você olha o perfil do adulto, nem combina com medo. Porque são pessoas que são intelectuais, que têm um bom emprego, pessoas que não têm dificuldade de estudar, de falar. E tem medo de se expor falando inglês. E eu quero dizer para você que isso é muito cultural. Muito cultural. Com a minha experiência morando fora do país, tendo sido parte de um grupo de estudantes que eram de todas as partes do mundo, nós, brasileiros que estávamos nesse grupo, éramos os únicos que ficava pedindo: "Oh, I'm sorry, teacher, desculpa, eu não sei falar inglês direito, I'm sorry," o tempo todo. Falava três palavras e pedia desculpa. Falavam quatro palavras e pedia desculpa. Isso é cultural. E é tão cultural, gente. Tá tão impregnado na gente essa perfeição, ter que falar igual a ter o inglês perfeito, que até nós, professores, entre nós, muitas vezes, nos sentimos desconfortáveis, dependendo onde nós estivermos, de falar inglês um perto do outro, porque às vezes, dependendo onde estivermos, como eu falei, um fica julgando o inglês do outro. Eu vou te dar um exemplo de uma aluna que eu tenho. Essa aluna veio para mim falando: "Olha, eu já entrei em todos os cursos de inglês possíveis e não consigo falar. Não, eu quero falar com você. Eu tenho medo de falar." Que eu geralmente falo para a aluna é o seguinte: eu não consigo, eu não tenho uma mágica para fazer você parar de ter medo. E às vezes esse medo tá ligado a outros medos, gente. Porque se você tem medo de errar, você se importa com o que pensam de você. Perceba, isso não tá ligado ao idioma em si. Tá ligado a outros medos que, nossa, se a gente fosse puxar aí, daria uma terapia. E o professor não vai entrar nessa questão. Mas tá ligado aos seus medos? O que que você tem medo de falar? Vai errar e daí? Que se dane quem tá falando mal de você. É tipo assim. E eu tenho essa aluna que veio pra mim morrendo de medo de falar inglês, que não queria falar inglês, e ela falou assim: "Inglês, eu tenho dificuldade de falar, não é só inglês. Eu não gosto de falar nem em português, eu não gosto de ouvir a minha voz." E eu fui muito sincera, falei assim: "Fulana, se você não aceitar os desafios que eu vou te dar, não, nem adianta vir para mim, você vai jogar seu dinheiro fora. Então, para que você vença o medo de falar inglês, perceba, não tem nada a ver com o idioma em si. Não tem a ver, gente. Ou você vai e usa as estratégias para vencer esse medo de falar inglês, que está ligado a outros medos, como eu falei anteriormente. Ou não vai adiantar, não tem esse santo, não tem Deus, não tem ninguém, gente, não tem esse professor incrível, bambambam, top das galáxias, que vai fazer você falar inglês porque tá ligado ao seu medo de falar." E o que eu achei incrível nessa aluna foi o seguinte: eu dei pra ela um desafio, eu falei assim: "Olha, a partir de hoje, pra você vencer seu medo de falar, você vai fazer o quê? Encarar o seu medo." E qual que é o seu medo? Falar. Como ela tem dificuldade de falar até em português, ela não gosta de se expor, o que que eu sugeri? "Olha, a partir de hoje, todos os dias você vai me mandar mensagem: 'Oi, Gleice, tudo bem?' Você precisa falar. Você precisa ouvir a sua própria voz." Interessante, gente, é que eu fiz o desafio para ela falar comigo em português, não foi em inglês. Porque ela falou que eu não gosto de falar nem em português. Eu falei assim: "Então começa falando em português." Ela falou assim: "Eu nunca na vida, nunca mandei um áudio para ninguém." E olha que ela trabalha com clientes. Clientes nacionais, clientes internacionais. Ela falou que nunca tinha mandado um áudio para ninguém. Eu falei: "A partir de hoje, se você quer aceitar o desafio, você tá proibida de escrever no WhatsApp. Você só vai mandar mensagem em áudio para quem quer que seja. Fala comigo em português mesmo." Ela apostou tanto naquilo que eu propus que você acha que ela me mandava áudio em português, querido? Ela mandava em inglês. Fluente não. Ela escrevia, ia para o Google, ela praticava a pronúncia. Gente, eu fiquei tão orgulhosa dessa situação, tão feliz com o desempenho dessa aluna. E ela até hoje faz isso. Não é que a gente está juntas estudando há muito tempo. Eu tô com ela na sétima sessão, porque a gente trabalha por sessão aqui. Cada semana é uma sessão. Gente, só na sétima sessão. O que essa criatura de Deus aprendeu inglês não é brincadeira. Ela já tinha conhecimento de leitura, só não tinha prática ou medo de falar. Ela arriscou tanto a fala, apesar da ansiedade ainda, ficar nervosa, toda aquela questão. Que, olha, gente, eu tenho tanto orgulho do desempenho dela, porque ela encarou o desafio. E qual é o desafio que eu tô te dando hoje? Encarar de cara o seu medo de falar.
Veja só, eu vou mencionar aqui três vídeos que tá rolando no YouTube há muito tempo, para você entender como a nossa cultura é pesada em relação a isso, como a gente. Eu ia usar a palavra aqui, mas não vou usar não. Como a gente não considera mesmo, colega, essa questão no Brasil de, olha, falar inglês feio é muito forte. Tem um vídeo, eu vou deixar os links aqui abaixo. O nome é Joel Santana falando inglês. Se você olhar lá embaixo dos comentários de Joel Santana falando inglês, dá dó da criatura. De tanto que falam mal e ficam rindo, tirando sarro do inglês de Joel Santana. Depois tem outro lá. Tá escrito, eu não entendi muito porque alguém escreveu em português. Tá escrito assim: o general ministro da saúde. Eu acho que a pessoa quis falar o ministro geral da saúde. Mas olha só: o general, o ministro geral da saúde, incorporou Joel Santana falando inglês. Gente, os comentários abaixo desse vídeo são os piores possível. Ai, falar mal dele, do inglês dele, como envolve nome de escolas no meio. Ah, tem gente que é da escola tal que tem inglês pior, ou seja, colocando em xeque a escola. E tem outro vídeo que o nome é Presidente da Embratur grava vídeo e tem dificuldade de falar inglês. Gente, o que tem de gente matando a pau nesse cara? Ai, que absurdo, porque é um presidente que inglês horrível, ai, porque esse cargo. E aí, você vê essas pessoas do alto escalão sendo apedrejadas e humilhadas em público por causa do inglês? Que nós, míseros humanos, ó, quem somos nós? Tô ironizando, né, gente? Que a gente pensa? Meu Deus, eu vou ficar calado. Porque a gente não suporta esse tipo de coisa, de ironia. E é tão do brasileiro, porque, gente, ó, eu tenho. Tem colegas de trabalho que se posicionaram em relação a esse vídeo aqui. Presidente da Embratur grava vídeo e tem dificuldade de falar inglês. Inclusive, uma pessoa que eu admiro muito postou sabiamente assim. Engraçado, né? Que ninguém posta o vídeo do presidente do tal lugar da França falando inglês. Ninguém fala dele. Porque isso é nosso, do brasileiro. Gente, eu tô falando pra vocês, ó, quando eu já visitei vários países, já fiz parte de uma escola com alunos do mundo inteiro e eu fazia parte. Ninguém tá nem aí se o outro erra, a gente quer ser compreendido, ninguém tá aí. Ó, se o colega fala usando os verbos errados, ninguém ria, ninguém achava nem graça. Todo mundo só queria entender o outro. Por que que a gente brasileiro faz isso? Por que que tem que ser a gente pra fazer isso? E aí tem um professor americano que mora no Brasil. Eu adoro esse professor. É o cara. Ele tem o nome do canal dele, Small Advantages. Ele é um fofo. E ele postou esse vídeo do Joel Santana falando inglês e colocou vários americanos para ouvir, para ver se eles entendiam, cara. Gente, ó, eu não vou me dar uma de santa, eu não vou dar uma de santa, não. Eu assisti o vídeo do Joel Santana falando inglês, eu ri muito, que é engraçado, gente. É engraçado. Mas eu fiquei pra mim, eu não fiquei ironizando. E quer saber, se ele fosse meu aluno, eu ia dar um tanto de abraço nele. Porque ele foi corajoso. E por mais que uma palavra ou outra não fosse compreendida, o que ele quis dizer no geral foi compreendido. Mesmo esse vídeo que esse professor do Small Advantage postou, com vários americanos tentando entender o que ele falava e nem todo mundo entendeu, olha a conclusão que ele chegou no final. Ele falou assim: gente, quer saber o que que eu acho? O cara tentou. Errado ou não, é uma palavra ou outra, a gente entendeu o conceito, o cara tentou. Tudo que você tem que fazer é abrir a boca e tentar, é só isso. Poxa, um cara que mora aqui, ele tem essa consciência que eu e você não temos como brasileiros, a gente tem que tirar sarro de todo mundo que fala inglês errado. Eu, particularmente, não curto, não gosto muito daquele tipo de vídeo. Neymar falando inglês, aí vai o professor de inglês. Quem pede, na verdade, são os alunos. Ai, analisa o inglês do Neymar, analisa o inglês da Bruna, analisa o inglês de não sei o quê. Aí fica lá o professor analisando. O colega meu quer fazer? Eu não tenho nada contra. Eu gosto até de assistir, porque eu gosto de ouvir inglês das pessoas, entendeu? Mas assim, eu não me sinto confortável em ficar analisando. Então, pra você que tá me pedindo, inglês, analisa o inglês do fulano de tal? Não, eu não vou analisar. Sabe por quê, gente? Eu acho que é injusto. Eu acho que se a pessoa fala e pode se comunicar, tá de bom tamanho. Eu falo assim em sala de aula com o aluno: o que que você acha do inglês do Felipe Neto? Adoro o inglês do Felipe Neto. É incrível o inglês dele. Mas vai alguém que não fala inglês bem, eu vou falar o quê? O cara tentou? Tá conseguindo? Ótimo. O inglês tá feio? Tá, vem pra mim que eu conserto, eu ajudo. Tem gente, que nunca vai falar inglês igual nativo, nunca. Tem gente que fala assim: ah, eu quero estudar pra falar inglês igual você. Tem gente que nunca vai falar inglês a mim.
Mas você está vindo estudar comigo em qualquer curso, com qualquer professor, para falar inglês igual alguém ou para se comunicar? Então o erro está no seu foco. Então para que que você fala, quer falar inglês? Ah, eu quero inglês perfeito, você não fala, é um direito seu que pensar assim. Se você quiser ser professor, claro, você vai ter que ter inglês apurado. E essa de inglês apurado eu também quero colocar aqui para você pensar. Quando eu estava em Nova York, eu tinha duas matérias na faculdade em relação a language, em relação a inglês como segunda língua. Tinha uma professora que ela trabalhava com pronúncia e comunicação. Essa era uma exigência da faculdade, que ela fosse nativa do idioma. Então era Miss Kathy, ela falava inglês, era fluente, beleza. Ela tinha que ter, a gente tinha que ter um parâmetro do lugar que a gente estava morando. E tinha uma professora, que era outra, que era professora de gramática. Era uma professora indiana, com sotaque pesadíssimo. Ela falava assim, por exemplo, quer dizer, de acordo com a fonética, com o dicionário fonético, eu tenho que falar assim, to. Tipo assim, eu gosto de dançar. I like to dance. Ela falava, I like to dance. I like to. Ela falava to, não falava de falar to. A faculdade contratou ela, sabe por quê? Porque mesmo ela falando to ao invés de to, a gramática dela era precisamente perfeita. E quando eu questionei assim, professora, por que que vocês contrataram a indiana que não fala igual a você? Eu falei assim, querida, ela comunica perfeitamente. A gramática dela é tudo o que vocês precisam para aprender. Olha a aula de gramática dessa mulher. Perfeição, gente. Tudo que eu aprendi de gramática fora do país foi com ela. E falava com sotaque pesado. Então tem essa de, pra ser professor tem que falar assim. Tá, de acordo com qual filosofia? Olha a filosofia da faculdade. Pronúncia, eu quero alguém que saiba pronunciar de acordo com as normas para ter um padrão internacional, para não virar bagunça. Mas gramática? Então o que você quer com o inglês mesmo? Quando eu proponho meu inglês percorrendo o mundo, tem gente que pergunta assim, ah, é assim? Cada um tem um inglês? Pelo amor de Deus, gente, vê se abre a mente. O que eu quero dizer com o seu inglês percorrendo o mundo? É sua conquista. Você não fala inglês fluente, ainda erra a palavra, você consegue se comunicar, consegue se virar? Esse é o seu inglês? Vá, querido, percorra o mundo, ganha o mundo, ganha o universo pra você. Só isso, gente. Porque se você não for por esse caminho, você nunca vai falar inglês. Esqueça, no Brasil, com essa mentalidade fechada, não vai. Ou você quebra os seus paradigmas, quebra isso de uma vez por todas, ou você vai ficar escravo do que os outros pensam. Então, veja só, gente. Quando você tem medo de falar inglês, eu tô falando isso aqui, tô bem assustada com o número de alunos. Gente que vem me abordando no Facebook, no inbox, manda e-mail. Qual o seu problema? Ah, é que eu tenho medo de... Gente, gente, eu já fui professora de juiz. Sabe o que é isso? Gente do alto escalão. Que quando se abre, tem medo... Não, combina com uma pessoa dessa. Que passou em primeiro lugar de não sei das contas, do vestibular de não sei de onde. Viaja o mundo inteiro com intérprete, dono de empresa, crânio no que faz... Igual esse cara aqui, ó, esse presidente da Embratur, será que eles teriam contratado qualquer pessoa para ser presidente da Embratur? Tem que ser um cara gênio para fazer a empresa andar. O cara tem que ser top. É top em tudo, menos no inglês. A gente vai falar mal do cara por causa do inglês do cara. Quer saber? Vai lá e ouve esse vídeo. Ele pode errar. Tudo o que ele fala dá para todo mundo entender. E eu duvido que todo mundo lá de fora do país ficou cutucando outro. Olha pro inglês ali. Eles não são assim, gente. Quando você vê um estrangeiro no Brasil falando inglês, o que é que você faz? Oi, querida, quem tá aqui? Oi, Simone, oi, Romilda, beijo pra vocês, queridas. O que é que você faz? Nossa, que americano que fala português veio. A gente não tá nem aí, gente, a gente acha fofinho. Eu tinha um amigo da Austrália, que quando ele chegou no Brasil, ele se apaixonou por uma brasileira, até se casou com ela. Mas de início, gente, o português dele era bem tosco. A gente ria porque é fofinho, gente, é engraçadinho. E ele chegou em pleno supermercado querendo comprar um urso de pelúcia para a namorada. Ele chegou querendo um urso pelado. Gente, deu tanta graça nesse dia. Porque queria um urso pelado, urso pelado. Porque nem falando assim, ninguém entendia que era o tal do urso de pelúcia que ele queria dar para a namorada. Até entender que urso pelado era um urso pelado, que era um urso de pelúcia. Olha, demorou. Ninguém fica falando mal, a gente acha bonitinho. Por que que se de alguém que vem de fora eu acho fofinho, por que que se alguém, meu semelhante do meu país, eu já acho ridículo e fico tirando sarro? Olha como a gente é, gente. Então é preciso mudar essa mentalidade. Então você vai ter que trabalhar o seu medo e repito o que eu falei no início dessa conversa. O medo tá ligado a outros medos que você precisa enfrentar. Geralmente é medo do que pensam de mim. E isso, gente, é um poço tão profundo às vezes.
que às vezes quando você cava vai cair em religião, por exemplo, traumas de infância. E como é que eu lido com isso, gente? Eu não sou psicóloga. Eu morro de medo quando a aluna vem com certos medos, porque eu não vou tratar isso. O que que eu faço? Eu dou desafios, cabe a você aceitá-los ou não. E eu tô muito orgulhosa dessa minha aluna, não vou falar o nome dela aqui, manter a privacidade, mas quando ela assistir aqui, ela vai saber que eu tô falando dela. Olha quanto orgulho de você. Ela encarou de frente os medos e a bichinha me manda áudio em inglês. É arretada essa mulher. Pois é. Então, gente, e quer saber? 7 sessões só que ela fez comigo, uma aula por semana. Meu Deus, quanto orgulho dessa aluna. Tem que ver. Eu falei com ela assim, eu vou te soltar em Nova York, que você vai se virar numa boa. Ela tá aceitando o desafio, encarando seus medos. Então, gente, pelo amor de Deus, esse Brasil é tão grande, tem tanta gente que sonha falar inglês. Tá cheio de crenças limitantes. Então, você vai precisar fazer um trabalho com você de reprogramação mental para vir estudar inglês. Então, é isso, gente. Quer reprogramar a mente? Vai lá com a Elaine Ourives. Pronto, já indiquei uma pessoa. Vai no estilo que você gostar. Vai fazer o quê, gente? O que que ajuda você a reprogramar a mente? Que curso que é? Que terapia que é? Não sei. Mas não vai adiantar terapia nenhuma se você não decidir que você vai encarar os seus próprios medos. Não adianta, gente. Não tem varinha de condão aqui, não. Se tivesse, quem sabe poderia te ajudar. Não tem. E aí você vê que quando você encara os seus medos, você começa, por exemplo, de inglês, né? Ah, eu vou encarar meus medos de começar a falar inglês, no caso dessa aluna. O que que isso começa a acontecer? Começa a atingir outras áreas da sua vida. Porque você percebe que não tá ligado ao inglês, é outros medos. E quando você encara o medo aqui para falar inglês, igual no caso dela, ela falava que não gostava de mandar áudio para ninguém, não gostava de falar nem português. De repente, olha ela falando português. Olha ela mandando áudio para outras pessoas em português e inglês. Olha ela superando outros medos. Então é uma coisa que vai mexendo com a outra de tal forma que quando você vê, meu Deus, era só uma aulinha de inglês. Olha só, eu tô melhorando como pessoa. Quando eu comecei o meu inglês percorrendo o mundo, eu criei um módulo do Eu Percorrendo o Mundo, que trata justamente para falar de uma maneira por alto, porque eu não faço nada profundo assim em relação a esse ainda, né, a esse tema, mas para você trabalhar essas crenças limitantes do eu não consigo, é difícil, ai, vão rir de mim. Se você não vier por esse ângulo primeiro trabalhar o eu aqui dentro, não vai conseguir inglês mesmo, não, gente, não vai não. E não é por falta de capacidade sua, não. É porque você precisa vencer essas crenças limitantes. Então era isso que eu queria falar com vocês hoje. Hoje não tem dica de inglês, não tem. Não adianta ficar enchendo vocês de dicas se você não entende que você precisa superar esses problemas aí. Então, gente, vamos pra frente, que atrás vem gente. Então, lembre-se, você pode percorrer o mundo com seu inglês? Pode. Mas antes de percorrer o mundão com seu inglês, você precisa percorrer o seu mundinho aqui dentro. Então, para vocês, muito sucesso e a gente se vê por aí percorrendo o mundo e crescendo como pessoa. Um grande abraço para vocês e até mais!